Oi, pessoal, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês e com toda a sua família. E se não está bem, como dizem as nossas queridas ali do hashtag Artesã de Sucesso, vai ficar bem, em nome de Jesus, né? Pessoal, hoje, nessa quarta-feira, aqui postando os trabalhos lindos, todas nós ali do hashtag Artesã de Sucesso, criado pela nossa querida Suzielle, né? Nessa nova hashtag que é a minha inspiração. E quem que é a nossa inspiração de hoje? A nossa inspiração de hoje é a Carme, né? Do Entre Linhas by Carme, o canal dela. Muito bacana, né? Uma pessoa que eu tenho me inspirado há algum tempo já, nela ali, já fiz alguns trabalhos dela, né? E esse tapete aqui, por nome de Tapete Formoso, eu achei uma graça. Esse eu nunca tinha feito. Eu fiz ele. Ele é muito rápido, né, para se fazer. Usei aqui os tons de azul, né, que eu tinha aqui. É, dei o acabamento aqui com multicolor no azul também, né? Fiz a florzinha rasteirinha, como ela ensina lá, né? Tem uma ótima didática ela para estar ensinando, para estar explicando, né? Muito bacana, parabéns, Carme, pelo seu trabalho, tá? Pelo seu canal, sucesso para você aí. Aqui, pessoal, eu fiz com ponto alto alongado essa florzinha aqui, rasteirinha, tá? E as folhinhas também. Usei o multicolor azul e aqui o multicolor folha, né? O mescladinho verde aqui. Esse daqui é um barbante número 6, que eu tinha um restante ali, na cor azul clara, São Francisco. Tá? Tô eliminando aqui os meus barbantes e super deu em cima aqui, pessoal. Fiquei muito contente. Aqui é o 8, tá? São Francisco número 8. Eu usei aqui, né? E ele ficou. Deixa eu medir o tamanho para vocês aqui, pra ver. O tamanho dele ficou com 60 centímetros, tá, pessoal? Ficou com 60 centímetros de comprimento com 45 de largura, tá? Ficou um tamanho bem bacana. Lá ela explica, né? Se quiser aumentar também, é só colocar mais square aqui, né? Ele é muito prático de fazer por ser assim, né? Só ponto alto, assim, dentro dos quadradinhos. E é super rápido. Uma única coisa que eu fiz diferente aqui foi o acabamento, né? Que eu fiz aqui, lá ela faz os picozinhos, né? E aqui eu fiz tombadinho, tá? Então eu fiz tombadinho, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, 3 vezes e 4 tombadinho, tá? E fui repetindo, que eu achei que ficou uma graça também esse acabamento. Pessoal, nessa hashtag tem algumas das nossas queridas que estão participando hoje. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo, o link do canal de cada uma para vocês ir lá e conferir os trabalhos lindos que tá saindo hoje, tá bom? Temos tido, né, essa inspiração aí com os artesãs, as artesãs, artesãos, né, que fazem os trabalhos lindo, prático, econômico para nos ajudar, né, no, nas nossas vendas, né, até mesmo para a gente refazer videoaula, ajudando, dando as ideias aí, né? Então, eu fico muito grata a Carme e a todos, né, que têm feito esse trabalho lindo ali, se dedicando no seu canal, porque a gente sabe que não é fácil, né? A gente também grava videoaula e sabe que não é muito fácil, né, pessoal? Mas aos poucos nós vamos chegando lá, né? E eu quero falar para vocês que as meninas do grupo lá também são uma bênção. Elas fazem trabalhos muito bonito, né? Vou deixar o link do canal delas aqui na descrição do vídeo, tá? Para vocês entrarem lá e conferir, tá bom? Agora eu vou pesar minha peça aqui, tá? Que eu ainda não pesei. Vou pesar aqui pra gente ver que é bom a gente estar pesando, né? Mas é um trabalho bem econômico esse daqui. Ó, 327 gramas deu esse tapetinho, muito bacana. E assim, pessoal, eram uns fios que eu tinha aqui, como eu tô eliminando, né? Os fios que eu tenho, e já tô programando um novo pedido aí para novas cores e tudo mais.
E deu super em cima, tanto o azul claro como o azul escuro ainda sobrou um pouquinho só, umas sobrinhas assim que dá para usar em fazer outras coisinhas, mas bem mínima mesmo, né? Esse daqui é o que eu tinha mais, né? Ainda me sobrou um pouco ainda para fazer outras florzinhas e eu fiquei muito contente com o resultado. Espero que vocês gostem também, tá bom? Então, beijo no coração, até a próxima. Fique com Deus.